Você quer ver como reduz o lag do seu Roblox? Muitas vezes, obviamente, não é milagroso, mas vai te ajudar muito a rodar os jogos do Roblox. Então, confere comigo nesse vídeo até o final para você saber como. Então, bora pro vídeo. Seguinte, galera, eu vou entrar em qualquer jogo aqui. Eu vou entrar no Tower of Rage, porque, né, mano, é o que eu acho que. Qualquer um serve, galera. A gente vai entrar qualquer um aqui. Não importa o jogo, mano, porque vai dar certo em todos. Se o seu computador é ruim, mano, isso daqui vai ajudar, mano. Pra ajudar, beleza, beleza, vamos vir aqui, tá, é assim mesmo, a gente vai vir aqui, galera, ó, provavelmente sua barra vai estar aqui, mas eu deixo lá aqui, não tem problema. A gente vai fazer o seguinte, mano, a gente vai clicar com o botão direito aqui, gerenciador de tarefas. Aqui, mano, tá vendo que tem os processos, tá, tem o OBS, tem o Chrome, tem as tarefas, tem o Firebase, tem o Studio de novo, tem o Roblox Game Client, mas aqui a gente não vai fazer nada, galera, a gente vai clicar aqui, ó, em detalhes. A gente clicou aqui em detalhes, né? A gente vai fazer o seguinte: clica em qualquer coisa aqui, mas não faz nada, você aperta a letra R. Beleza, procura o Roblox, esse daqui, ó, Roblox Player Beta.exec. É o seguinte, galera: botão direito, definir prioridade, clica em alta. Não clica em outra coisa, clica em alta. Aí vai aparecer essa janela aqui e você clica alterar prioridade. Eu não vou clicar, por quê? Porque eu estou gravando com OBS. E é o seguinte, talvez ele possa dar um problema na minha gravação, porque no OBS eu uso a prioridade alta também. Aí eu não sei o que vai acontecer se eu usar os dois no alta. Vai que um volta pro normal e eu não sei, e aí sei lá o que, sei lá o que, sei lá o que. Eu uso OBS no alta principalmente para isso, porque se aparecer algum efeito especial no jogo e para mim esteja rodando liso, mas na gravação trave, o OBS ele vai dar conta porque ele vai estar com a prioridade alta. Ele não vai dar tela azul no seu computador, ele não vai crashar o seu computador, relaxa. Ele só vai dar um pouquinho mais de potência pro Roblox. Sim, galera, ele não vai ficar salvo, tá? Assim que você fechar o Roblox, ele vai voltar ao normal, ele não vai ficar em alta para sempre. Ó, fechei o Roblox, ele já voltou ao normal, ali parou. Pelo se eu abrir o Roblox vai estar em normal de novo. Mas galera, ajuda muito, muito. Muito, se você tem computador fraco, deixa os gráficos no mínimo, faz alguma coisa, galera. Eu já fiz vídeo assim, o problema é que se vocês quiserem que eu faça Remaker, porque aqueles estão muito ruins, estão muito abaixo da média que eu gosto que eu faça, mano. Então, galera, é o seguinte, se vocês querem um Remaker desses vídeos, me avisem aí nos comentários que eu posso ajudar vocês aí, porque tem algumas coisas aí do Roblox, mano. Opa, dá pra dar uns S da hora. Então, galera, o vídeo foi esse, espero que eu tenha te ajudado. Se eu não te ajudei, mano, comenta aí porque eu vou tentar trazer outro vídeo pra te ajudar, mano. Você vai perder muito lag nesse Roblox, mano. Você vai ficar com lag nesse Roblox. Então, muito obrigado por assistir até o final. Valeu, até mais e tchau!